neste vídeo, vou trazer para vocês uma impressora 3D. Há bastante tempo eu já tenho uma impressora 3D, uma impressora 3D de um porte bem maior do que essa. Tenho uma outra impressora 3D também portátil, e quando eu vi na Banggood uma impressora 3D com esse preço, eu pensei, eu preciso trazer isso para o canal, porque para quem não tem impressora 3D, essa pode ser a oportunidade de ter uma primeira. Bom, a impressora da EasyTrend, ela é uma impressora voltada até a educação infantil. Esse foi o mote do marketing deles. Mas é uma impressora 3D que funciona perfeitamente bem para qualquer situação, né? E com uma impressora 3D, a gente pode fazer suportes de lâmpada, pode fazer suporte de equipamentos na parede, pode fazer abajures, pode fazer bonecos para as crianças, pode fazer suporte para celular. Bom, qualquer tipo de ferramenta ou de componente que às vezes a gente não tem em casa e precisa para um determinado projeto. Ela é muito boa para quem gosta de criar coisas e fazer coisas, e às vezes precisa de componentes que não tem. Então, caixinhas para equipamentos, né? Então, caixinhas para uma placa, fica legal. Até para imprimir outras impressoras também, né? Os componentes de outras impressoras podem ser impressos em 3D. Então, a impressora 3D é extremamente versátil, útil, e ela liberta a criatividade da gente para fazer um monte de coisas. Por isso que quando eu vi uma impressora que custava menos de 100 dólares, agora ela está um pouquinho mais, mas na faixa de 100 dólares, e ela tem as irmãs, né? Essa aqui é a K1, tem a K2, a X1, a X2. Bom, existe uma infinidade de modelos desta linha, e aí os preços vão variando. Eu gostei mais dessa, que era mais estruturada no meu ponto de vista. É uma impressora simples, mas muito bem construída. Então ela é toda de plástico, mas é um plástico assim bonito, brilhoso, sabe, toda bem feita. A gente vê em alguns detalhes, por exemplo, que os motores dela são motores mais simples do que os motores NEMA que vem numa impressora de maior porte. Mas isso não necessariamente limita ela a nada. Não sei, claro, uso contínuo e intenso, talvez ela não seja para isso. Mas para fazer coisas assim em casa, é mais do que perfeita. Então ela é toda movimentada por correntes, né? Tem motores duplos dos dois lados e tem um motor central aqui com dois trilhos para fazer a movimentação na horizontal. E dentro dela nós temos mais um motorzinho que é da extrusora quente, que é muito fácil de operar, que é diferente de algumas outras impressoras, né? Então algumas impressoras elas são mais chatas de colocar o plástico e tudo. Bom, resumidamente vamos falar um pouco sobre as características dela. Simples, leve, prática e portátil. A impressora K1 da EasyThread permite a impressão de objetos com tamanho 10x10x10 cm. Pesando menos de 2 kg e ocupando pouco espaço, é fácil de carregar e montar em qualquer lugar. A impressão não depende de ligação com computador, atuando de forma independente com uma simples fonte de 12 volts e 2 amperes. Não possui mesa aquecida, mas tem uma moderna tecnologia para aderir os matérias PL e TPU e traz ainda os softwares EasyVari, Cura e Simplify 3D. A praticidade da impressora me impressionou. Ela é um pouco dura de mexer, ela não tem alguns requisitos que eu acho que são importantes, por exemplo, detecção de distância, que obriga então que a gente faça o alinhamento manual. Eu vou mostrar isso para vocês como faz. E na verdade aqui não é o objetivo ensinar a usar ela, até porque ela vem com vídeos que ensinam tanto a montar ela, que é muito fácil, é só botar aqui, apertar esses 4 parafusos aqui, esses 8 parafusos, e ela está pronta. Mas o vídeo mostra como colocar o PLA, né? Como ativar ela, como ligar ela. Então, e o vídeo, ele vem junto num SD. Então já vem um SD junto com os softwares, com o vídeo de como fazer para montar, como fazer para usar o software para fatiador, né, que é o software que controla a impressora, como usar ele através do próprio cartão. Então a gente inserindo um cartão nela, que vem junto, esse cartão vem junto, com o desenho, é um cartão de 4 GB, Ela já começa a imprimir quando eu ligar ela e apertar o play. Ela tem uma base toda de imã
E com isso eu posso soltar ela para ficar mais fácil de remover o objeto da impressora, que isso normalmente é um problema nas impressoras. E essa aqui é muito prática, muito fácil. Quanto à qualidade da impressão, ela não deixa nada a dever para as impressoras que eu tenho aqui, que são maiores e mais caras. Ela, claro, é um pouco mais lenta, não tentei configurá-la numa velocidade muito mais rápida também, mas ela foi um pouco mais lenta. Mas imprimiu com perfeição. Esses acabamentos, isso é normal nas impressoras, né? Então a gente tem que ir configurando, testando um pouco. Mas de primeira a gente não consegue. Mas olha só o meu, a minha capa de potenciômetro. Agora eu vou tirar ali os suportes e vamos ver como é que ela fica acabada. Deixa até que eu vou pintar ela. O que que a gente tem que fazer para começar a imprimir nela? Ela é muito simples. Montei, tá pronta, é só colocar a base. Vou ligar ela, que é só ligar na fonte que vem junto. Aperta o home, ela vai se posicionar na base. Aí eu desligo ela. E aí eu vou pegar uma folha de papel, eu usei o próprio material que veio com ela aqui, e vou passar embaixo dela. Ela está muito apertado, então, estando apertado, vou posicionar ela. Ela é um pouco dura de mexer, mas pode mexer sem medo. Vou posicionar ela um pouco mais no meio. E aí eu tenho que tentar passar, ó, tá passando. Que fique raspando, mas que ele não fique apertado. E eu vou fazer isso nos quatro pontos, para ver se ela ficou. Aqui tá um pouquinho solto, ó, podia estar um pouco mais preso. E aí eu regulo por aqui, os quatro pontos. Agora ficou bom. Perfeito. Com isso ela está pronta para imprimir. Eu já configurei ela, já alinhei ela para fazer uma impressão. A base dela não é aquecida, mas é uma base porosa que segura bem o PLA. Por não ser base aquecida, uma das desvantagens é que ela não trabalha com ABS, apenas com PLA. Eu particularmente sempre usei PLA, mesmo nas impressoras maiores que permitem ABS, porque o PLA ele é mais fácil de trabalhar, ele dá mais certo. Apesar de ser um pouquinho mais caro. Ela vem junto com 10 metros, que dá para fazer bastante coisa, né? 10 metros de PLA, mas isso se compra o PLA sem problemas no Brasil, inclusive tem fábricas aqui no Brasil. Ela vem com o suporte para colocar os rolos, né? Eu estou aqui tô usando ele direto, o que veio junto, mas ela também tem os rolos para eu colocar em cima, que já vem pronto com meio quilo. Sensores de final de curso e, como eu disse, motores duplos. Pessoal, então essa é a impressora 3D, fácil, portátil, pequena, para guardar em qualquer lugar, leve. Então vocês podem colocá-la em qualquer lugar e ela imprime 10 por 10 por 10. Então 10 por 10 por 10 é o tamanho máximo. Não é um tamanho muito grande, mas a minha impressora, que é muito maior, imprime não muito mais do que isso, não chega ao dobro disso. Então 10 por 10 por 10 dá para fazer muita coisa. E o que não dá para fazer, a gente pode fatiar e fazer em duas etapas e depois unificar. Pontos positivos e negativos da impressora. Bom, pontos positivos é a praticidade, a facilidade de montar. Ela já vem praticamente pronta. O acabamento dela é primoroso. A base dela, apesar de não ser aquecida com esse ímã e essa aspereza, que gruda muito fácil o PLA e com isso ele não desloca e não gera uma impressão errada, também é nota 10. A facilidade de operar a extrusora, de colocar o PLA dentro e de operar ela, também é nota 10. Os softwares que vem junto e ela vir junto com vídeos explicando, são vídeos que não estão em português, mas eles praticamente não tem nada escrito, é só olhar mesmo, ele é todo visual. Então é muito fácil de aprender a usar. Vem com software para PC, para Mac, PC mais antigo, PC mais novo. Ele traz muitas variedades aqui. E os próprios drivers do software também estão aqui dentro. A
A gente pode imprimir ela de três formas, ou através do cartão, que foi a que eu usei, ou através do cabo que vem junto, ligando direto no computador e aí fazendo a impressão direto do cabo. Vem dois softwares junto, vem o EasyWare e o Cura. Eu particularmente uso Cura porque eu já conhecia da outra impressora. Então estou usando o Cura e vem a versão mais nova, inclusive eu tenho a versão mais antiga. E esse é o padrão da impressora. Como eu disse, eu não estou ensinando a usar, porque isso tem nos vídeos da própria impressora. Mas eu vou fazer depois um vídeo detalhado, porque daí para quem comprar e quiser aprender a operar ela, eu vou trazer um videozinho de como fazer passo a passo a configuração dela e a utilização dos softwares, tanto do fatiador, quanto quem sabe até do modelador, né, o software que usa para desenhar peças. Então também é bem simples, até é surpreendentemente simples de fazer a modelagem de uma peça 3D. Pontos negativos dela. Ela não tem nenhum display, então alguns controles como temperatura a gente não enxerga. Nem LEDs, né, indicando se já está aquecido ou não, porque quando eu começo a imprimir, às vezes demora até aquecer a extrusora para poder derreter o PLA e poder fazer impressão. E esse tempo tu não sabe se ela travou, se ela está funcionando, porque ele não tem nenhuma indicação visual do estado dela. Então acho que isso é um ponto que poderia melhorar, e não digo que precisaria ter um display, porque o objetivo é não ter um custo mais alto, mas poderia ter pelo menos LEDs indicativos de aquecimento ou coisa desse tipo. Outros pontos que me preocupa é a largura das correias. Achei elas muito finas, não sei a durabilidade delas, porque a impressão, por mais simples que ela seja, ela demora tempo, né? Então a impressão desta peça aqui levou exatamente 50 minutos. Então imaginem uma peça maior, uma peça de 10 por 10 por 10 vai levar 12 horas, 14 horas. Então a gente normalmente deixa imprimindo a noite toda. Então essa robustez da corrente me preocupa um pouco se eu usar para fazer muitas impressões grandes. Mas vou dizer, de resto, é uma impressorinha muito, muito interessante. Gostei bastante e acho que é um excelente custo-benefício. Os motores também não são motores primorosos, como eu disse, não são motores para altos volumes, são motores pequenos, motores que a gente usa normalmente no Arduino, inclusive, motores de passo do Arduino. Mas muita gente não precisa mais do que isso em casa. Isso é que nem comprar umas ferramentas profissionais para usar para hobby. É mais ou menos isso. Eu vou usar pequenas impressões aqui. Então, se vocês não estão buscando uma impressora para alto volume, querem começar e querem uma impressora barata, essa aqui é uma impressora perfeita para começar a usar a impressão 3D. Gostei muito, recomendo muito. Acho que vale realmente a pena. Bom, pessoal, era isso. Valeu.